você tá botando a mão, sempre tá dando certo, né? Então, aqui já deu certo e vai dar ainda mais certo, com certeza, né? E aqui a gente começou, importante. Começamos do zero, Daniel. É zero. A Andrea tá ali. Andrea, o áudio pode falar. Do zero, Daniel. Ah, o que vocês tinham? Nada. É importante falar. 0,0. A gente tinha o quê? A vontade de fazer o negócio dar certo. É ou não é, André? É verdade. Não tinha como investir financeiramente? Né? Não, não tinha. Primeiro a gente precisava fazer o negócio andar. Para depois a gente tentar, com o dinheiro desse negócio, fazer ele crescer. Não tinha como falar assim, ah, vou pegar 50 mil e vou investir. Não tinha que investir em quê? A gente tinha que fazer o negócio acontecer primeiro, para depois a gente pensar em investir, dar um segundo passo. Eu acho que ter esse pé no chão é fundamental também. É, o pé no chão é muito importante. Muito importante. Que, a gente tem que sonhar em voar, mas com as duas plantas dos pés no chãozinho ali, tá certo? No chão. Sem ficar voando muito com o pé, voar com a cabeça, o pé continua um no chão. Um passo mal dado é pode ser um atraso de anos na tua vida. Com certeza. E a palavra que ele falou, que é muito importante dos dias atuais, é a palavra network. Para você que não se familiariza ainda com essa palavra, essa é a palavra que pode mudar a tua vida, é relacionamento. Exatamente. Você tem que ter relacionamento, você tem que conhecer pessoas em diversas áreas, né? E é isso que você procura fazer na tua vida, né, Rogério? Eu nunca imaginei que eu fosse estar trabalhando no escritório de arquitetura, mas nunca, mas jamais. Não. E hoje a gente tem um escritório que é super bem procurado, é um escritório no melhor prédio, a gente tem essa, a gente pode falar isso com muito orgulho, a gente tem um escritório no melhor prédio de Praia Grande hoje, então é assim, é gratificante, mas é muito árduo, Daniel. É punk. O trabalho é intenso. Se alguém falar assim, pô, Delar, é fácil. Não, pelo amor de Deus. É loucura. Continua difícil e eu acho que é cada dia mais difícil ainda, né? É pau. Porque são pau. Novos desafios e os novos desafios sempre serão maiores, né? Não serão porque desafios médios. Porque às vezes as pessoas acham que, né? É muito clichê aquela coisa assim, não, pô, você tem que se dedicar, você tem que fazer. Mas a gente está aqui, a gente está bem abaixo daquela galera da internet, ganha milhões, sabe aquela Sim. pessoal que fala aqui, isso e aquilo? Mas eles falam a verdade. É punk, Daniel. É todo dia, André sabe. É uma loucura, a gente tem que se dedicar ao máximo. Se alguém falar que é, ah, putz, aí que os caras, não sei o quê, já tem o dinheiro. Mentira. É pauleira. É muito difícil. Com certeza. Mas é gratificante. É gratificante. É gratificante. Essa nossa conquista de ter o nosso escritório já é gratificante. Esse escritório, a Andrea sempre comentou que desde quando ela se formou, o sonho dela era ter um escritório. Quando estava pronto, é como se tivesse um lacinho. Ela entrou e chorou dentro do escritório. Porque é um sonho você ter um escritório naquilo que você faz. E para ela era um sonho. Para mim também era um sonho ter um escritório, poder trabalhar com isso, independente, se eu nunca imaginei que eu fosse trabalhar com arquitetura, mas não deixa de ser um sonho também Sim. realizado, com certeza. Não, e você se identificou com a área, né? Muito, muito, muito. Então é isso que é um importante. Porque tem pessoas também que ficam atirando para tudo que é lado, isso é muito importante a gente ressaltar, já que a gente está num vídeo motivacional aqui, galera, porque assim, a pessoa fica ali, sabe, se frustrando com uma, duas, três tentativas, mas de repente a pessoa não se encontrou realmente. Na área que ela tem o tesão, o prazer realmente. Chega uma hora que isso pode acontecer. É. Né? Vai errar uma, vai errar duas, vai errar Sim. três, não tem jeito. A pessoa tem que se identificar e gostar do que faz, né? Exatamente. E senão, não tem, é muito raro dar certo. E tem que entender, Daniel, que é importante também, já que a gente está falando de motivação, empreender, empreendedorismo, é o tempo que isso leva. Não é da noite pro dia. Exato. Ah, eu vou abrir um escritório de arquitetura, bom, vou, amanhã tá pronto, tá lindo. Não. Não. É 3 anos, é 4 anos para o negócio começar a caminhar. Não esmorecer, né? Essa é uma palavra muito importante. Senão você começa um negócio, já desiste. Dá um mês, dá 2 meses e já está desistindo. É, assim, é. Tem que segurar a onda. Com certeza, com certeza. E nesses meios termos aí, né, da locução da arquitetura, tu também já mexeu com concessionária? Eu tenho aqui, eu já fui enfermeiro particular do grande empresário Fernando Bergalho, que era o cara que fabricava aquelas latas Nescau, aquelas latinhas de milho,
Ele era dono dessa indústria. Eu já trabalhei de enfermeiro particular para ele em 2000. Mas o enfermeiro particular, tu se formou em enfermeiro? Não. Também foi na raça? Foi assim, tinha uma agência de enfermagem que eles estavam procurando enfermeiro, só que estava tendo muita dificuldade para se adaptar com esse empresário em São Paulo. E aí o meu irmão ia no dia, ele não podia, e ele falou, você pode ir? Eu falei, ô, cara, mas não sou enfermeiro. Ele falou, não, é só para dar banho, acompanhar os remédios. Eu falei, vou lá. Eu fui, com a cara e com a coragem, deu certo, fiquei lá um bom tempo, trabalhava sábado e domingo, foi uma baita experiência, o cara era muito difícil, mas ele gostava muito de mim, acabou dando certo também, foi uma passagem muito louca. Então acho que eu consigo fazer as coisas, obviamente que a gente precisa buscar o conhecimento, né? Sim, conhecimento. Não estou aqui falando que a galera ninguém está dando esse conselho, hein, galera? Pelo amor de Deus, internet. Entendo hoje... errado, não filtre errado a informação, pelo amor de Deus. Estou falando que a galera pode ser. Eu fui lá, eu conseguia dar banho nele, fazer a barba, os remédios. E consegui me adaptar, consegui.